Olá, gente. Então, vou resumir pra vocês, porque já tá tarde, tenho que dormir. Mas eu vou ter meu primeiro jogo de vôlei. É, não é competição, é amistoso, mas mesmo assim eu tô muito animada. E eu vou gravar tudo pra vocês. E eu tenho certeza que tem um monte de pessoal na minha escola assistindo, porque do nada o pessoal descobriu meu canal. Não vou ficar triste, né? Porque quanto mais pessoa, melhor. Mas me dá uma leve vergonha, assim, né? Mas é isso, gente. Vamos acompanhar tudo. Se não tiver vergonha de gravar lá, vai ser só sucesso. Entendeu? Se você estiver vendo esse vídeo, quer dizer que eu postei e que eu gravei bastante coisa. Então, vamos lá. Ali já tomei as coisas que eu vou levar. E tem, tipo, o tênis que eu vou usar lá. Tem pente, gel. Tem um monte de coisa. Eu vou pôr ainda o lanche. E aqui, aqui tá uma zona, né? Esse não mostra. Aqui vai ser o meu uniforme. Que eu vou usar amanhã. E, gente, o ônibus vai sair da minha escola às 7 da manhã. Ou seja, eu tenho que acordar às 5h50 da manhã. E esses dias deu uma virada de tempo, assim, não sei o nome. Mas tava muito calor e ficou muito frio. E eu tô assim, ó, com a garganta coisada, tá tudo uma beleza. E eu não expliquei direito pra vocês, mas eu faço parte da equipe de vôlei da minha escola. E vai ter um amistoso em um colégio lá em São Paulo, chamado Avenues. Vou pôr uma foto aqui pra ver se vocês reconhecem que colégio é esse. Fala nada, gente. E vão as equipes de vôlei, basquete e futsal. Então vai ter bastante gente na minha escola lá. Então, gente, estamos indo já. Valeu, papai. Barbudo, feio, com cara de sono. A gente veio aqui, né? Não, eu ia mostrar a casa do Enzo, mas não vou mostrar, não. É que nem processo. Tem que buscar o Enzo pra gente ir já pra escola, que é de lá que a gente vai pegar o ônibus pra ir pra São Paulo. São exatamente 6h40 e o ônibus da escola sai às 7 horas. E pra variar, nós estamos atrasados. A gente 6h40 aqui no condomínio, mas tudo bem. Deixando registrado que é tudo culpa do Enzo, né, pai? Que ele sempre atrasa pra vir. Aí só porque eu falei, ele chegou. Nunca vi isso. Os caras vão ir pro jogo com roupa social. É a roupa que a gente tem que. Viu? Tem que meter algum agasalho aí. Vambora, né? Nada a ver, pai. Nada a ver. Oi, gente. Vem cá, aparece. É bom com o negócio do YouTube? É? Receba. Me segue no Instagram, por favor. Qual é o seu Instagram? O meu é peixe underline, map underline. Isso aí. Aí tem o Johnny também, coitado, ele não apareceu. O Johnny não fala. Ele é tímido, tadinho. Eu nunca vi ele falar duas palavras. Legal, né? Legal. Dá oi, Lucas. Oi. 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 Fala alguma coisa. Ah, os cara não sabem reagir na câmera. Tá louco? Tá bom. Fica aí. Marcelo passando. Marcelo passando. Juju minha modelo. Agora ela vai virar porque ela tá gravando. Ai, que fofinhos. Tocando pagode? É, a gente sai 7 horas, mas. Minha fã, gente. Ah, tá bom. Sou teu fã. Eu posso ouvir. Sou teu. Gente, quem nem avisou que tava esse treco? Que bicho é esse? Onde vivem, o que comem? Ó, vou atualizar vocês. Tá muito calor. A gente já saiu de Sorocaba. E não fui o povo de lá. Mas enfim, esses caras aqui, ó. Eles só ficam papiando. Não inclui a gente na conversa. Muito machista. Machistas. Vamos cancelar eles no Twitter. Ó, Lucas, Coa e Ian. Já dei os nomes, agora é com você. Como é que é? É aqui? É, não. Aqui é uma quadra, tem outra interna. Ah, aqui uma quadra em cima do coisa. Vai jogar aqui, eu acho. Que isso? Gente, olha. Ó. Nossa senhora. A favela de um lado, a elite de outro. Chegamos no shopping, gente. Tudo que eu mostrei é a escola mesmo. É a escola, não é prédio, não é a escola. Olha isso. Tão caipira que a gente tá filmando. Gente, que é isso? Meu Deus. Como você se sente? Estando numa estrada. Já estou uma respirada de oxigênio. Perdi 100 conto já, só ia entrar aqui. Pode entrar. Tinha que ser, né? Entra, amor! Será que pode filmar? Oi! Será que pode filmar aqui? Acho que pode, né? Se não puder, agora pode. Se não puder, agora pode. É isso mesmo. Tem elevador na escola. Esquece.
Ali está descendo. Acho que está descendo. Não sei. Tem ar condicionado na quadra, tem música, ambiente. Você não tinha reparado isso. Tá vendo? 18 graus. Vamos pra cá? Vamos. Vamos mudar pra cá, gente. Pra cá. Como você se sente nesse banheiro? Pobre. Essa é a palavra que resume a gente. Girl power, vamos, galera, mulheres. Banheiro da escola custa minha casa. É chuveiro, ué, tem chuveiro. Olha isso, gente. Vamos ver a vista, vamos ver a vista. Olha o chão, é tudo. Olha, ali tem um campo. É daqui? Eu não sei. Gente, olha aquilo. Uma favela e a gente ali. Nossa. Gente, eu achei muito legal. Eu fazendo tour aqui, eu tô... Ok, eu tô me sentindo muito turista. Tem até academia. Gente, estamos indo na cantina. Eu e a gerente já foi. Falaram que assim, ó, só aceitamos cartão. Eu e a Júlia. Com dinheiro. Ok. É no terceiro andar. É no zero? Não, é no zero, gente. Opa! Compramos comida, compramos barra Munhoz comprou pra gente. Muito obrigada, Lucas. É, tomara que seja bom. O Pit Peru, a Júlia pegou. Mas bolo. É barato aqui, as coisas não é caras. É barato, achei que ia ser R$50 o Pit. Baratinho. R$3 reais num bolo, uma fatia de bolo. É barato? Ah, mas eu paguei 5 nesses aqui, gente. Sabe quanto é isso? É barato, 10 bolsas de vocês. É um 10. É um 10. Tadinho. Sabe, tanta saudade, sabe, verdade, não é crua. Mesmo, estamos voltando, gente.
Olha que bonitinho. Chegamos. Acabei de fazer o pedido. Para, isso é bullying. Vocês estão vendo, gente? Já vim. Ai, passei meu dedo. Vai aparecer, Júlia. Tem um recado pro pessoal? Me sigam no Instagram. Vou pôr aqui embaixo, gente. É isso. Olha o que eu vou falar, tá? Oi, gente. Oi, gente. Terminamos de comer agora. É, broquei pra caramba. Ninguém vai saber se eu tô brocada. Eu comi muito. Eu não bebi nada, desceu duro.